Olá pessoal, boa noite, bom dia, boa tarde. Não importa a hora que você vai ver esse vídeo. Barulho na direção do i30. Pessoal, muito comum no mercado i30 apresentar barulho na direção. Para o cliente é até assustador, que é um barulho feio que acontece ali próximo do sistema elétrico da direção. O que acontece é que na coluna de direção, bem próximo da junção do motor elétrico, existe uma pecinha de plástico, parecido com uma estrela. Essa peça, com o tempo, ela desfragmenta, ela quebra. E aí passa a não ter aquele apoio de proteção ali, onde começa a fazer barulhos metálicos. Tá aqui. Essa simples pecinha é a causadora desse transtorno e passa medo nos motoristas. A substituição dela é feita da seguinte forma. Remova a coluna de direção completa, ok? Abram até chegar nessa peça, façam a substituição. Após a substituição, montem de volta. Montando de volta, entra com o aparelho de rastreamento, o rastro, PDL 4000, o que você tiver, que tenha essa opção, e faça a centralização do sistema elétrico de direção. E de preferência, depois disso, confira também o alinhamento e o serviço fica garantido. O i30 volta a ficar como era quando saiu de fábrica. Ok, pessoal? Dica da Lufi, esse foi o nosso vídeo de hoje. Ativa o sininho para você receber uma notificação. E se for necessário, manda para nós também sua sugestão para a gente fazer um vídeo exclusivamente para o seu problema. Muito obrigado, até o próximo vídeo.